Eu chego agora com mais uma. Olha, o cantor sertanejo Leonardo resolveu romper de vez a sua parceria com o cantor Eduardo Costa. Antes de contar mais essa, eu vou pedir para nos ajudar. Deixe o seu like, compartilhe e inscreva-se no nosso canal. Ô, oh, Taeme, fiquei sabendo que você foi mãe. Me chama pra ver esse menino, que eu tô doido pra ver um menino bonito, porque a gente quer ser pai, tem que ver menino bonito. E eu sei que você tem cara de rica. Ah, todo esse povo tem cara. Eu tenho cara de pobre, né? Você, eu sou menino bonito demais, me leva pra me ver, pra me olhar, porque eu fico olhando pro menino e eu consigo nada. Lembro do seu menino. Aí eu fico lá, mano, só do seu menino. Ô, oh, menino bonito. Aí eu faço o igual. Aí, calma, deixa eu lembrar de outra coisa. Ok, ok. Olha, o cantor sertanejo Leonardo e Eduardo Costa já não estão mais juntos. É, já haviam especulações de que a relação de Leonardo com o Eduardo Costa já não estava tão boa. E agora se confirmou. A verdade é que Eduardo Costa saiu, foi totalmente desligado do escritório de Leonardo. Segundo informações, foi o próprio Leonardo que chegou junto e pediu para Eduardo Costa sair. Tudo isso se deu devido aí a polêmicas, né? Como todos já sabem, Eduardo Costa falou muitas bobagens e foi bastante criticado pela internet. Acompanhe. Vocês não são os caras aí enviados por Deus? Espanta aí o coronavírus, ô pastorzada. Vocês não são bons? Cambada de mentiroso. Ô, oh, Taeme, fiquei sabendo que você foi mãe. Me chama pra ver esse menino, que eu tô doido pra ver um menino bonito, porque a gente quer ser pai, tem que ver menino bonito. E eu sei que você tem cara de rica. Todo esse povo tem cara. Eu tenho cara de pobre, né? Você, eu sou menino bonito demais, me leva pra me ver, pra me olhar, porque eu fico olhando pro menino e eu consigo nada. Eu lembro do seu menino. Aí eu fico lá, lembrando só do seu menino. Ô, oh, menino bonito. Aí eu faço o igual. Aí, calma, deixa eu lembrar de outra coisa. Provavelmente Leonardo não estava gostando nada disso e resolveu agora desvincular o nome de Eduardo Costa aí de seu escritório e a parceria acaba por aqui mesmo. Veja agora essa nota que foi emitida. Comunicado oficial. Com sentimento de orgulho, respeito e cumplicidade, informamos que, a partir desta data, damos como encerrada a parceria de 13 anos entre Talismã Music e Eduardo Costa. Temos lindas histórias para contar juntos, muito sucesso e dedicação de ambas as partes. Desta maneira, decidimos em comum acordo pôr um fim a este ciclo. Não temos dúvida que o cantor Eduardo Costa continuará a trilhar o seu caminho com o brilhantismo de sempre, sendo este o nosso mais profundo desejo. Por aqui, continuamos a emanar boas vibrações e nossos agradecimentos.